Olá, eu sou Isaac Cunha da Silva Argolo, sou bolsista do programa de bolsas Milton Santos, faço parte do grupo de pesquisa Produção do Espaço Urbano, tive como orientador o professor Marco Antônio Tomazoni e minha pesquisa teve como título Pojuca, Dinâmicas de um Município da Borda Metropolitana de Salvador. Buscando entender a relação entre a metrópole e o município da sua região metropolitana, o presente trabalho buscou compreender as configurações socioespaciais do município de Pojuca a partir dos seus principais processos históricos. O município de Pojuca faz parte da região metropolitana de Salvador, que é composta por 13 municípios, incluindo a própria capital, sendo esse, Pojuca, o último município a ser incluso nessa região metropolitana em 2009. Para a construção desse trabalho, ficaram definidos dois métodos de pesquisa, o indireto e direto, onde o indireto diz respeito a levantamentos bibliográficos, né, com revisão de teses, dissertações e livros, com autores que condizem com o tema da pesquisa, bem como o direto, que é o resultado de dados levantados em pesquisa de campo. Segundo dados do IBGE, a estimativa populacional para o ano de 2020 do município de Pojuca é de 40.401 pessoas. Esse município se tornou independente no dia 29 de julho de 1913 e tem a sua história marcada por duas grandes eras, a era não petróleo e a era pós-petróleo, a partir da década de 1960. Essa última e atual era é onde se datam os principais processos socioespaciais que configuram a atual conjuntura do município. De acordo com o professor Milton Santos, dentro da região metropolitana existe uma reprodução de um fenômeno que existe dentro dos grandes sistemas urbanos, onde um círculo vicioso, né, faz com que as atividades e desenvolvimentos existentes nas regiões periféricas sejam em menores proporções do que nas áreas centrais ou nas metrópoles. Com isso, nós identificamos que o município de Pojuca acaba sendo codependente de cidades com maiores contingentes populacionais ou em níveis de desenvolvimento, bem como é uma dependência maior da metrópole, tanto no acesso a serviços como na ocupação de vagas de emprego. Em campo foram identificados os principais serviços e estabelecimentos comerciais que existem na cidade. Além disso, pôde-se ter noção, né, do porte que esses estabelecimentos são e se os serviços oferecidos por esse dão ou não conta das demandas que existem na cidade. Além disso, foram aplicados questionários no terminal rodoviário de Pojuca, né, buscando entender os principais destinos que são procurados pela população pojucana quando se tem essa necessidade do deslocamento na busca dos serviços que não são encontrados no município. Identificou-se que existe uma dependência tanto da capital baiana e do município de Camaçari, né, quando se consideram os municípios da região metropolitana, e também uma dependência de outros dois municípios da macro-região onde Pojuca está localizada, que são os municípios de Catu e Alagoinhas. O município de Pojuca, apesar de possuir uma das maiores rendas per capita do seu estado, convive também com alguns indicadores sociais problemáticos, onde, por exemplo, apenas 18,9% da sua população possui algum tipo de ocupação. Logo, é uma cidade convive com a realidade brutal do desemprego. No entanto, apesar de conviver com essa realidade, podemos concluir que o município de Pojuca, além de estar geograficamente bem posicionado, próximo ao polo industrial de Camaçari e em um entroncamento viário bastante importante para sua macro-região, convive com a dualidade de problemáticas sociais, questão de desemprego, mas todo um cenário econômico e político que possa potencializar o desenvolvimento humano, social e econômico deste município. Fator esse que levou, desde setembro de 2009, o município ser incluído na lista dos municípios da região metropolitana de Salvador.